Isa falou isso no vídeo dela. E disse que essa mulher ofereceu a história e fotos para a imprensa por 30 mil reais. A Isa que diz isso. E a gente vai ver. A gente vai ver agora a. Como que é? A Kevlin vai falar com a gente agora, já vai falar aqui com a gente. Então vai, ela vai contar. Ela vai contar se ela cobrou, se ela cobrou dele. Ela vai contar se ela... Se foi ela que jogou esse material na mídia ou não. Na mídia ou não. Se ela negociou esses 30 mil reais que a Isa disse que ela vendeu o material por 30 mil reais. Entendeu? Vamos ver o que ela vai falar aqui com a gente agora com exclusividade. Exclusividade, Kevlin, a mulher que seria pivô da separação da Isa com o jogador de futebol, com o Yuri. Vamos ver. Boa tarde, Fabiola. Boa tarde, Gotinho Lombardi. Aqui é a Kevlin Gomes. É a primeira vez que eu vou falar sobre isso com exclusividade para vocês. Olha aqui. Olha aqui. Nota 4. Cheia de procedimento estético pra ficar desse jeito. Ah, porque ela tem um corpo e tal. Cara, cheia de procedimento estético pra ficar com essa cara aqui, ó. Eu não recebi nada e não tive nenhum contato com nenhuma imprensa, com nenhuma página de fofoca onde pudesse envolver algum tipo de negociação a respeito dessa conversa. Tá? Eu compartilhei sim com algumas pessoas da minha confiança, pessoas do meu convívio, do meu conhecimento sobre essa conversa, como qualquer outra pessoa acha que faria, amiga, eu tô conversando com fulano e tal, mas eu jamais esperaria que essa pessoa pudesse agir de má fé comigo, ou jamais pudesse imaginar que teria dinheiro envolvido nessa situação. As fotos que estão rolando atualmente com a pessoa são fotos antigas, não teve encontro algum após o relacionamento, após que houve o assumindo o relacionamento, mas a gente manteve sim os nossos contatos, as nossas conversas, a nossa intimidade, até porque eu trabalho com isso e eu só estava sendo recíproca a ele. Não houve nenhum tipo de remuneração da nossa parte, simplesmente foi vontade própria, interesse, reciprocidade, como dois adultos, né? E eu creio que todo mundo tem a sua intimidade. Bom, eu tô muito chateada com tudo isso, gente. Logo de início, só pra deixar claro, eu nunca o procurei. Eu nunca mandei mensagem, tá, pra essa pessoa. Sou uma pessoa livre, sou uma pessoa solteira, sou uma pessoa independente. Tenho uma vida equilibrada, tenho minhas práticas, tenho minha família. E eu jamais pudesse tentar fazer qualquer coisa que afetasse isso ou desequilibrasse isso, muito menos ferir um casamento, um relacionamento, uma futura gravidez. Isso jamais seria da minha índole. Bicho, é muita cara de pau. É muita cara de pau. Não, porque eu sou uma pessoa equilibrada, eu nunca mandei mensagem. Não. Tudo que vocês estão vendo aí, vocês estão sendo manipulados pelo Léo Dias. Não, a gente nunca teve nada. Assim, a gente teve, mas... enquanto ele estava no relacionamento, não. Na verdade, eu só conversava com ele porque eu trabalho com isso. E aí era como é que é? Eles tinham vídeos íntimos, os dois juntos, né? Mas isso não significa nada. Eles estão ali descrevendo o que um faria com o outro, mas isso não significa nada. É muita cara de pau. Não, porque eu sou uma pessoa solteira, ok? Mas assim, eu tenho minha convivência, minha família. Ao mesmo tempo que ela fala que ela trabalha com conteúdo adulto e por isso ela deu corda, ela ficava conversando e descrevendo todo tipo de questões relacionadas à prática do Pimba Pimba. Não, gente, essa daí não sou eu, não. Eu não sou esse tipo de pessoa. Eu jamais iria vender isso pra mídia, né? Pro Léo Dias. Eu compartilhei com algumas pessoas... E no fundo, no fundo, alguém traiu a minha consciência. Ou seja, ela é a nova Mamãe Falei. Ela é a nova Mamãe Falei, velho. Ai, caramba. A verdade é que, mano,
A responsabilidade é a criptonita da mulher. Quando é que a mulher vai assumir responsabilidade pelo que fez? Tipo assim, querida, você foi lá, você quis ficar de kikiki com o cara. Ah, mas não se encontra, mas iam se encontrar, tá? Ah, mas não, tem foto dos dois juntos. Dos dois juntos em vários momentos. E essas fotos, então? E esse conteúdo que foi vazado aí, de print de áudio, com questões sexuais? Ah, não, eu só tava falando, não ia fazer. Ah, dá licença, velho. A mina do job, velho. Né? GP. Ah, não, porque only não é GP. Não, ela é GP sim, tá? Uma é no físico e a outra é no digital. Só isso que é a diferença. Só que é o seguinte, essa mulher trabalha com isso. Como eu falei, vive de mídia e de cliques. Ela quer vir pra mídia hoje falando que ela tá sendo injustiçada, vai se fazer de coitadinha. Agora, a GP quer pagar de coitadinha. É muita cara de pau, velho. Essa... Como é que é o nome da menina, hein? Kevin. Kevin Gomes. Ô, Kevin. Seguinte, velho. A partir do momento que você tá na internet fazendo o que você tá fazendo e agindo da estratégia que você agiu pra conseguir mídia, você tem que abraçar as consequências. Você tem que... Eu fiz, agora eu abraço as consequências. As pessoas vão denunciar o seu perfil e você vai perder tudo. Todas as suas redes sociais serão denunciadas. Provavelmente só sobreviva o Twitter. O Insta vai cair, tá? É isso. Mas assim, não disse que você foi enganada, não disse que não teve nada a ver, que não era pra isso, que não foi traição. Foi traição sim. Você sabia, você tava com ele, conversava com ele, marcando e revivendo momentos com ele. Era isso que você tava fazendo. E aí eu tô compartilhando com pessoas da minha confiança, que ao mesmo tempo vazam pra mídia e você não assume responsabilidade de nada. Léo Dias mesmo falou que, olha, tentaram vender o conteúdo para a minha página por 30 mil reais. Como é que você não tá sabendo disso? Aí o que que acontece? Uma pessoa ligada a você foi lá e fez isso no seu lugar para que você não tivesse uma participação direta. É isso? Você acha que os outros são burros, velho? Tá achando que a gente nasceu ontem, tio? Você tá maluco, cara? GP, perdidinha, fazendo esse tipo de situação. Continuando aqui. Bem, vem ver. Eu não me envergonho disso, até porque o que levantou, me tornou essa mulher que eu sou hoje, foi isso, o que abriu as minhas portas foi isso, então eu já criei um desbloqueio quanto a isso. E simplesmente eu tava agindo conforme a nossa intimidade, conforme a gente conversava, e de verdade eu sinto muito por isso ter chegado a esse nível. Não houve encontros, tá? Não sou amante de ninguém. Muito pelo contrário, sou uma pessoa livre e decidida. E eu peço desculpa a todos, de todo o meu coração, tá? Eu espero que tudo possa se resolver. Me sinto um pouco envergonhada diante da circunstância, né? Porque, não pelos meus atos, mas por onde a gente chegou a esse nível. E é isso, gente. A minha sincera desculpa, meu sincero perdão. Muito obrigada pela oportunidade. E a todas as pessoas que se sentiram ofendidas, de verdade, eu sinto muito. Olha aí, gente, ela falou pela primeira vez. Ô, Gotinho, por que vocês deram espaço pra ela? Porque nós falamos dela. Nós falamos da Isa, a Isa falou. E nós vamos dar espaço também pro jogador falar. Se ele quiser falar, ele vai falar. Apesar que o Yuri já falou... A gente mostrou aqui que ele falou com o portal do Léo Dias, a gente mostrou isso, aqui falou ele com o Léo Dias... Que... Tá passado, tá, né, com a história. Tá arrependido, tudo mais. Só que a gente tá falando de uma mulher e ela falou lá, olha, eu sou livre, independente, solteira, e ele que me procurou.
Ela falou, antes dela mandar esse vídeo pra gente, eu fiquei conversando um pouco com ela. Ela falou, ele que me procurava, diz ela que ele deu até uns toques nele. Olha, mas você não tá casada agora? Ela não tá grávida? Vocês não estão juntos? Mas ele ficava insistindo. Aí eu falei, mas vocês não se encontraram pessoalmente nesse período aí? Ela falou que não, que acabou sendo pela internet tudo, porque não teve oportunidade de se encontrar. E ela nega que tenha exigido R$30 mil pra poder divulgar esse material. Ela fala que foi alguma amiga dela que deixou vazar. O Yuri diz que não teve um encontro presencial. E ela confirmou que não teve. Que não, eles não se encontraram pessoalmente, que foi uma traição virtual. Só que é traição, né, gente? Será que a Isa vai perdoar? Alguém aqui acha que não é traição? Todo mundo acha que é traição, gente. Só o Johnny que... Não, acha que é também. E os dois tiveram... Eles se encontravam pessoalmente. É, mano. Agora vai sobrar pro Miqueinha aí da vez, né? Se bem que ele não é tão Miqueinha assim. Ele não é tão miquinha assim. Se você assistiu até aqui, é porque você tá do lado certo dessa história. Então você vai clicar no like e se inscrever pra não perder nada do RedCast aqui no YouTube.